É eu mesmo. Nele. Já tô filmando aqui já. Alô. Alô. Oi. Fala, Pia. Tô filmando aqui já. Alô, Pia, obrigado. Boa tarde, seu nome? É Alcides Dias de Moura. Seu Alcides, era o proprietário do veículo Gol que se envolveu nesse acidente? Que seguido de capotamento, o que aconteceu aqui para nós? Aconteceu que eu parei na lombada, diminui a velocidade, daí ele veio e me jogou longe, bateu na minha traseira. E me jogou longe aqui no meio fio. E ele, o veículo Astra bateu na traseira do senhor? Sim. E na descida, ele não reduziu, no caso, não, do quebra-mola? Não, reduziu, ele entrou com tudo. E ele capotou após bater na traseira do seu veículo? Após ele bater na minha traseira, me jogou para cá e ele capotou lá de lá, às esquerdas. Não houve nenhum ferido, né? Não houve nenhum ferido. Algum ferimentinho, mas só arranhãozinho de nada, outros passageiros que estavam junto comigo. Só o susto? Só o susto, mais é o susto só. Obrigado, seu Cid. De nada. Capotamento. Gol e carro. Gol e Vectra. Um Gol e um Vectra.